E aí, povo, beleza? Como é que vocês estão? Meu nome é Matheus, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E pessoal, hoje eu estava aqui, né, caçando com o meu low level e eu estava procurando algumas hunts alternativas e eu lembrei dessa hunt onde eu estou aqui, que é uma hunt de Ghoul, né, de Skeleton. Só que enquanto eu estava nela, eu reparei em umas coisas bem intrigantes ali, misteriosas. E eu quis trazer aqui para vocês, só que de uma forma diferente, né? Geralmente eu só apresento para vocês as teorias, os mistérios, né? E eu queria tentar algumas coisas aqui, tá? Para quem não sabe, esse local que eu estou aqui, ele é o spawn de um dos boss dos vampiros, tá? Então, geralmente, o pessoal vem aqui, o pessoal que caça aí os boss, para tentar matar o boss desse vampiro, tá bom? Então, é um lugar, local até bem conhecido. Só que eu acho que o pessoal passa por aqui, né? Ignora esse mistério aqui. Pelo menos para mim é um mistério, tá? Eu posso estar enganado. Se eu tiver enganado, vocês me desculpem, mas para mim é um mistério. Eu não vi solução, não vi quest aqui para resolver isso. Mas eu vou apresentar para vocês e vamos testar algumas coisas aqui, algumas ideias que eu tive, tá? Só para mostrar para vocês aonde eu estou aqui, para ser mais objetivo, né? Eu estou em Edron, tá bom, galera? Então você saindo do barco, é só você vir para cá, ó, cruzar tudo aqui, passar para cá e vir aqui, né, pro Stormhome, né, aqui. Então geralmente a gente sobe aqui, ó, deixa eu só voltar um aqui para baixo. Opa. Aqui, ó, para cima, né? Então a gente vai cruzar isso aqui, descer. Quando a gente sair daqui, a gente vem para cá, tá? Para cá é onde a gente coloco realmente Helmet of the Deep, né? Desce aqui para ir lá pra Troll Lady. E pra cá, pra baixo, é onde eu estou aqui, né? Que é onde fica o spawn do boss, beleza? Eu trouxe aqui algumas ferramentas porque eu quero testar algumas coisas ali com vocês. Então vamos lá, vou descer aqui. Deixa eu acender a luz. Matar esses bichos. Bom, galera, aqui vocês sabem que tem o mistério do livro, tá? Mas não é esse mistério que eu quero contar para vocês, até porque esse mistério aqui é até conhecido, né? Mas nada nos arquivos hackeados, o pessoal aí nos canais descobriram, né? Que tá escrito Tibia User Manual, algo assim, né? Manual do Tibia, mas eu não sei bem se ainda continua, tá bom? Vou descer aqui. Descendo aqui é que vem o mistério, tá? Ou pelo menos a primeira parte dele. Então deixa eu matar esses bichos aqui. Pera aí. Só pra gente poder ficar mais tranquilo aqui, tá? Então, beleza, matei. E eis o mistério, a primeira parte dele, galera. É essa alavanca aqui, tá? Parece uma alavanca inacessível. Como eu falei pra vocês, né? A gente vai descer ali pro outro andar. E nada, o pessoal deve passar aqui e deve ignorar essa alavanca, tá? Porque hoje em dia, todo mundo só se preocupa com Hunt ou em fazer a quest da maneira mais rápida possível. Mas não nos preocupamos aqui com o ambiente que o Tibia está proporcionando para a gente, tá? Então, isso aqui para mim já é algo bem misterioso, tá? Em volta deles aqui, vocês podem perceber que tem algumas lápides, tá? Nenhuma delas, galera, tem nada escrito, ó. Tá vendo? You see a grave, nothing is written on it, né? Outra parte que me deixa bem curioso é que aqui parece que é um caminho, tá vendo? Ó? Ah, tem duas pedras aqui, duas aqui. Aqui tem um filetinho, né? Como se dividisse. E aqui parece que abre, sabe? Pra gente poder andar aqui, ó. Ó, vou vir pra cá, ó. É como se eu pudesse entrar nesses SQMs. Então, se eu puxar alguma outra alavanca, será que libera essa pra eu puxar essa alavanca? Não tenho certeza, né? Seguindo aquela quest do Deserto de Jakunaf, acho que vocês vão lembrar. Tem uma parte que a gente precisa pegar uma chave que tá numa pedra. Eu vou tentar aqui, ó, clicar nas pedras e nada, tá, pessoal? Bom, deixa eu apresentar para vocês a outra parte do mistério, tá? Porque não é só essa alavanca que é inacessível. Se eu descer aqui a gente tem alguns vampires, né? Como eu falei para vocês, aqui é spawn do boss dos vampiros, tá bom? Então deixa eu matar eles aqui pra gente poder continuar a nossa pesquisa aqui, tá? Ó, geralmente o boss aparece por aqui, tá, pessoal? Só para vocês saberem aí, né? E quem quiser vir aqui, né, fazer também o do boss, é aqui. Se eu não me engano, é aqui, tá? Posso estar enganado, mas vocês podem me corrigir aí, mas é aqui sim, tá bom? E boa, qual que é a próxima parte do mistério que eu cheguei aqui e fiquei bem intrigado? Olha só, pessoal, tem outra alavanca aqui. E aí, ó, vocês podem perceber, ó, essa tá virada para esse lado. E essa também. As duas estão viradas para o mesmo lado, tá? E aí,
O que que eu queria tentar aqui, né? Ah, outra coisa, tá? Olha esse caixão, também tá inacessível. Mas eu não sei se vocês tiveram esse olhar clínico aí, se vocês perceberam, mas essa estalagmite aqui, ó, que tá na minha frente, estalagmites, tem o mesmo nome dessa aqui do lado, que é maior, só que tem ela aqui. E olha ela aqui também. E o que que isso me remete, tá? Vamos lá. Eu posso estar viajando aqui, tá? Tá, pessoal? Mas assim, eu gosto de viajar, tá? No jogo. É um RPG, eu gosto de testar teorias. Eu sei que tem gente que comenta nos meus vídeos: ah, mas isso daí não tem solução. Ah, mas isso daí nem existe. Ah, porque você tá vendo coisa que não deve. Gente, mas eu tô aqui para apresentar os mistérios, tô aqui para tentar alguma coisa, tá? Eu não ligo se outras pessoas, outros canais já tentaram isso. Eu preciso tentar também, eu preciso ver da minha cabeça alguma coisa, tá? E eu gosto de compartilhar com vocês, então por isso que eu tô aqui compartilhando isso, tá? Eu vim aqui, vim caçar, me deparei com isso e quis mostrar para vocês, tá? É mais ou menos isso, tá bom? E eu queria que vocês compartilhassem as teorias de vocês, né? O que que vocês acham que tá acontecendo, né, aqui? O que que vocês acham que a gente possa fazer para ativar essas alavancas aqui, né? Porque é algo bem misterioso, né? Deixa eu matar esse vampire aqui, peraí. Porque, olha só, o que que eu acho na minha cabeça, tá? Que eu posso apertar alguma alavanca ou algum outro lugar, e aí essa estalagmite some. Eu entro aqui e aciono essa alavanca. Pode ser que essa alavanca acione como se fosse um switch aqui, sabe? E aí eu consigo entrar aqui e clicar aqui e pegar algum item. Será que aqui seria o final, vai, por exemplo, dessa quest ou de algo que está acontecendo? Não sei. Por quê? Porque aqui teria um ponto, dois e esse aqui, certo? Para eu conseguir cair aqui. Então, provavelmente teria três passos aí dessa mecânica, mas não sei muito bem como agir nessa mecânica aqui, tá, pessoal? E aí, o que que eu queria testar com vocês aqui, tá? Vamos lá. Se eu não me engano, na Serpentine não. Se eu não me engano, no deserto de Jakundaf, como eu falei pra vocês, a gente tem aquela pedra que a gente tem que clicar nela para pegar uma chave, né? Então, beleza, ali em cima tem umas pedras, mais ou menos. Então a gente poderia clicar ali e ver se algo acontece. Não aconteceu. Só que aí eu me lembrei de uma coisa. Tem a Mint Olin Quest que quando a gente fica parado no SQM, por exemplo, vou dar o um exemplo desse SQM aqui, ó. Tô parado nele. Pode ser que eu não estou conseguindo enxergar. Vocês estão vendo aqui, né, que eu não vejo do lado de lá, como não vejo aqui. Pode ser que se eu vier com alguém aqui e pisar aqui, isso libere, tá bom? Mais uma vez, eu não sei se esse mistério já foi resolvido, tá, pessoal? Eu estou chutando aqui porque eu não vi ninguém comentar sobre ele. Eu nem lembro, tá? E aí, o que que acontece aqui? Eu estou sozinho aqui, tá? Eu estou gravando o vídeo sozinho. Queria ter mais gente aqui. Então, por que que eu tô trazendo o um mistério para vocês? Se vocês puderem juntar pessoas para vir aqui e tentar pisar nos SQMs e as outras pessoas ficarem olhando se vai liberar aqui ou não, tá? Então, pisa aqui, por exemplo, clica nas coisas, nas pedras. Gente, pode ser que alguma coisa libere, tá bom? Eu não tenho certeza, pode ser. Eu já tentei clicar aqui, tá? Eu vou ser bem sincero. No off eu tentei algumas coisas. Só que aí eu me lembrei, né, que eu tinha essas ferramentas e eu falei assim: "Pô, eu quero testar outra coisa". Por quê? Vamos lá. Deixa eu voltar aqui pra cima. Peraí, deixa eu vir aqui, ó. Ó, vou parar aqui nessa lápide. Vocês estão vendo esse localzinho aqui com essa alavanca, né? Se eu chegar aqui, ó, no minimap, vou abrir o minimap. Se eu chegar aqui e olhar esse ponto aqui, pessoal, vou subir um. Peraí. Subir um. Olha onde eu paro. Vou descer um. Aqui. Ó, eu acho que é mais ou menos aqui, ó. E aí, tem um outro ponto interessante. Vocês estão vendo esses pontos de água? Não tem água aqui. De onde está caindo essa água? Tá vendo, ó? Então, vamos fazer o seguinte, vamos lá. Vamos testar algumas coisas aqui, tá? Antes disso, vou fazer o seguinte. Eu vou pisar em todas as lápides aqui, ó. Deixa eu pisar aqui. Eu não sei se tem essa mecânica, tá? A Poi tem essa mecânica que você tem que ficar de lado, senão, tipo assim, não dá certo lá. Eu vou testar aqui, gente. É isso, tá? O nosso trabalho aqui no jogo é testar teorias.
Ó, beleza, nada abriu aqui. Não sei também, ó, vamos lá, eu vou voltar um passo, tá, pessoal? Pisei em uma das lápides. Não sei se em uma delas eu pisando libera essas estalagmites, tá? Tá vendo, ó? Não liberou. Mas por quê? Porque não tinha ninguém olhando aqui. Pode ser que alguém pisando aqui libere, tá? Então por isso que eu tô falando que o Tibia é um jogo, galera, é um RPG, é um jogo para você jogar com amigos, tá? Muitos dos mistérios foram descobertos em um grupo, tá? Aquela Mysterious Ornate Chest Quest lá. Pessoal, ninguém descobriu ela sozinha, tá? Então não venham me falar, tipo assim, ah, mas ninguém. É, você não tá fazendo nada também. Porque às vezes eu não tenho pe pessoas para fazer, tá? É, vamos lá. Ó, aqui tem vários bats, tá vendo, ó? Então beleza, deixa eu só matar eles aqui, ó. Matei. Aquele lugarzinho que eu falei para vocês é por aqui, ó. E aí eu vou abrir novamente aqui. Ó, tô aqui, tá vendo, ó? Vou abaixar. Abaixei, caí aqui. Subi aqui. E se eu subir mais um, ó, tô por aqui. Então, provavelmente essa água era pra vir lá de cima, né? Porque é como se tivesse, né? Eu achei que era da Troll Lady lá, né? Daquele lugarzinho que a gente vai. Mas não é, ó. Quer ver? Eu vou mostrar pra vocês. Esse é o da Troll Lady. Só que a gente cai aqui, ó. Tá vendo? Pra cá. E aí, o que que eu quero testar aqui, ó? Eu vou bater pique aqui, tá? E aí, eu trouxe uma Dwarven Pickaxe, porque ela é diferente. Trouxe uma Light Shovel e uma Shovel. Nossa, mas por que que você trouxe uma Shovel e uma Light Shovel? Pra ninguém falar assim, ah, mas a Shovel tem coisa diferente da Light Shovel. Tá bom, então tá aqui, eu tô testando, tá? Eu tô aqui pra isso, tá, pessoal? Então, deixa eu jogar aqui essas coisas aqui. Eu não sou muito fã de bater pique, mas eu quero fazer isso pra deixar registrado aqui, tá? Pra vocês poderem testar outras coisas também. Eu fiquei bem perplexo com isso aqui, porque eu acho que muita gente passa por aqui e simplesmente ignora, né, pessoal? Peraí, que eu coloquei errado aqui. Acho que muita gente ignora, né? Porque não liga muito pra esses mistérios, né? Eu ligo, eu acho bem legal essa lore do Tibia. Ó, gente, não deu nada, tá? E aí entra mais uma vez aquela teoria. E se a gente pisar em um SQM aqui? Ou aqui? E aí, por exemplo, e se a gente tiver aqui e quando a gente pisar no SQM, a gente, tipo, cai lá pra baixo, sabe? Ó, já vou clicar nessas pedras aqui também. Ó, nada, nada. Deixa eu usar na pedra aqui. Tem uma pedra no deserto de Jakundaf também, que se a gente der use nela ou bater com uma arma, ela dá hit na gente, né? É, a gente tem que lembrar das mecânicas do jogo para poder tentar alguma coisa, tá, pessoal? É, nada. Tô clicando aqui nas estalagmites, nada. Aliás, deixa eu ver essa pedra aqui também, que ela tá bem. Por que ela tá aqui no meio, né? É, eu tô tentando ver passos aqui, tá, pessoal? É, plausíveis aqui, tá? Eu também não tô aqui para trazer teorias mirabolantes para vocês, infundadas para poder, nossa, só fazer um vídeo, tá? Não, pelo contrário, eu tava aqui caçando, nem era o intuito, tá? Vi essas alavancas e quis trazer para vocês e testar algumas coisas aqui. Aí depois vocês podem vir aqui e testar também, tá? Eu também vou pensar em alguma outra coisa para testar. O problema é que eu não sei nem por onde começar, né? Porque geralmente as quests elas estão em livros, estão com NPCs, mas eu não sei nem por onde começar, porque eu não vi nenhuma história dessas alavancas aqui, sabe? Ó, beleza, eu pisei em quase tudo aqui, pessoal. Ó, tá vendo? Tem uns SQM mais pra cima aqui, ó. Eu pisei em quase tudo, mas aí sozinho é complicado. Eu gostaria que vocês viessem aqui com mais gente, ou depois se eu arrumar outras pessoas, né? Eu vou tentar vir aqui também, tá? Só pra vocês verem, tá? Que não mudou nada aqui. Tá vendo? Ó, continua aqui normal. É, aqui também continua na normal, né? Na alavanca aqui. Não vi nada demais. E aqui também, ó. Vocês podem ver. E nada mudou no cenário, né? Se vocês verem aqui, ó, nada foi alterado, ó. Essa pedra aqui, não dá pra passar pra cá. Clicar aqui. É, nada também. É isso, pessoal. Aqui é um mistério bem doido, tá? Esse caixão aqui, ó, antes que alguém pergunte, ele dá esse item aqui, ó.
Bronze Hand, tá? É de uma outra quest, tá? E esses outros, essas outras coisas aqui não fazem parte dessa quest, tá bom? Então, antes de alguém comentar, né? Tipo, nossa, mas você não abriu o caixão ali? Gente, eu já abri, tá? Foi a primeira coisa que eu fiz, foi clicar. Só que realmente ele não dá nada, tá? Ele só dá esse Bronze Hand aqui, ó, e acabou, tá vendo, ó? Ele dá outro bronze. Ou seja, é spawn diário, tá? Eu cliquei nisso aqui ontem e é spawn diário, então, tá? Só pra vocês saberem. Então é isso. Mas assim, aqui, ó. Stone Coffin. Ah, tá. É esse aqui, né? É isso mesmo. Que susto. Eu cliquei ali, deu empty. Mas vocês veem que eu já cliquei em quase tudo, tá, pessoal? Não tem nada aqui. Eu não sei nem por onde começar a ver esse mistério, mas eu quis trazer aqui para vocês, porque eu não sei se meus inscritos já foram atrás, tá? Porque eu sei, ó, eu vou até comentar aqui com vocês, tá? Eu fico muito feliz de bater papo com vocês no, nos comentários, porque eu descubro que vocês estão procurando. Tem um inscrito meu, eu não me lembro o nome dele, mas ele tá procurando mistérios em Downport. E ele já achou umas coisas bem interessantes, tá? Que depois eu vou até criar um outro personagem que eu vou lá dar uma olhada. Para dar uma investigada também, que eu achei muito legal, tá? E entre outros inscritos meus que têm outras teorias sobre outros mistérios. E galera, eu acho muito legal quando a gente interage ali no chat, tá? A gente fica ali conversando, trocando ideias. Vocês veem que eu respondo todos vocês sempre que eu posso. Então, assim, pode mandar ali os comentários, pode colocar suas teorias, tá? A gente tá aqui para isso mesmo, para se divertir, para ver vídeo, né? Para trazer informações úteis, para distrair um pouco, né? Galera, todo mundo aqui provavelmente trabalha muito e quer chegar em casa e ver um vídeo, quer jogar um game aí, quer poder, né, distrair um pouco a cabeça. E a gente tá aqui pra isso, pra poder distrair um pouco, ver um pouco dos mistérios do nosso Tibia, caçar, né, ver hunt, quest, enfim. Tem de tudo aí no canal, vocês sabem disso, né? Eu trago todo tipo de conteúdo, tá? Não é só mistério. Tem conteúdo de configurações do Tibia, quests, hunts. Tem conteúdo de Hulkguard. Galera, tem conteúdo de tudo aqui no canal. Então, pode fuçar aí, pode consumir esse conteúdo, porque é para vocês, beleza? Então é isso, galera, que eu queria trazer para vocês. Esse mistério, né, dessas alavancas. Eu não sei bem o que significa isso, mas eu vou começar a perguntar para alguns NPCs aqui de Edron, tá? E vou tentar também achar uma biblioteca aqui e fuçar para ver se alguém fala alguma coisa sobre isso, tá bom? Então é isso, pessoal, que eu queria trazer para vocês. Deixem um like se vocês curtiram o vídeo, tá? Não custa nada deixar o like, se inscrever. A maioria do pessoal que assiste meus vídeos não são inscritos, tá, galera? Se inscreve aí, vocês vão ver vários conteúdos, como eu falei, tá bom? Bem legal. O canal também conta com o botão Seja Membro. Essa ajuda do Seja Membro é muito importante aí pra mim, tá bom? E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Valeu e até a próxima.